A 8ª edição da concentração de concertinas voltou à Vila de Montalegre no dia 5 de agosto. Como nos anos anteriores, muitos foram os cantadores, tocadores e simpatizantes deste instrumento musical que tem vindo a aumentar de uma forma brutal e contagiante, que se juntaram para participar. Cada vez mais gente, e em especial crianças e adolescentes, na aprendizagem de manusear este que é, sem dúvida, o instrumento mais popular da região. Depois de percorrerem as principais ruas da Vila de Montalegre, com a passagem obrigatória pelo castelo, a arruada terminou onde começou, a praça do município. Muitos eram os que estavam à espera dos artistas para se deliciarem ao som das concertinas. David Teixeira, em representação da autarquia, esta apoiante da iniciativa desde a primeira edição, ficou grato como decorreu esta 8ª edição, agradecendo a presença de todos os participantes e espectadores. O Dia do Imigrante já é um habitué do nosso programa de festas. Neste ano, felizmente, com mais uma grande tarde e uma grande atuação do grupo de concertinas ligadas ao Simão. Tivemos, felizmente, dezenas de jovens praticantes do nosso concelho e não só, que nos visitaram. Para todos eles o nosso obrigado, porque são eles que de facto fazem a festa, liderados por um grande barrosão, que é o Simão, e que sempre teve o reconhecimento da nossa gente como o grande executor de concertinas. E a festa da noite, a festa com o Zezé Fernandes, que é o reconhecimento também da autarquia, de todo o carinho que os imigrantes trazem a este concelho, e é também o reconhecimento feito pelo Presidente da Câmara, na pessoa do Fernando, conhecido por Fernando Tintureiro, por todo aquele apoio que é feito durante todo o ano, quer na Feira de Nanterre, quer em todos os eventos em que o município tem participado fora das nossas fronteiras. Simão Alves, o professor de concertina da maior parte dos participantes, afirma estar contente com o evento que organizou. De igual modo, a maior parte dos participantes residentes na zona de Paris alegram-se por mais uma participação nesta edição, considerada já por muitos Montalegre a capital das concertinas. Mais um ano, já não sei, é a 7ª ou 8ª, acho que é a 8ª, 8ª, sim, 8ª concentração de concertinas em Montalegre. Sim, aos dias de semana é um bocado complicado juntar pessoal, mas juntou-se muita gente, a gente gostou de estar cá e é o principal, animar aqui um bocadinho a terra, a gente faz questão de cá vir. Vem muita gente, principalmente, claro, vem os de Montalegre, o pessoal que anda a aprender comigo lá na França, que é aqui da zona. Podia vir muito mais pessoal, mas nesta altura, como sabe toda a gente, é festas por todo lado, a gente quer ficar em família, mas mesmo assim vem muita gente de longe, principalmente também do Minho. Obrigado a todos, não é? E é sempre um prazer de os ter cá. Já faz muito tempo que faço concertina e vou sempre aqui, já faz 4 anos que venho aqui e que toco. Eu sou a 8ª a passar e venho da França. Sim, é um professor muito gentil e muito agradável. Os simpatizantes da concertina que por aqui passaram para assistir a este evento ficaram maravilhados com os sons reproduzidos por estes génios da concertina de todas as idades. Então, é um dia muito agradável, onde todos os imigrantes se encontram aqui, os franceses, os ingleses, os luxemburgueses, tudo se encontra aqui e vêm ver a tocar as concertinas. E eu gosto muito de ver tocar as concertinas, apesar de não saber tocar muito bem, mas gosto. Acho muito bom aqui ter todos os anos uma concertina aqui para tocar para a gente, e venho cá todos os anos para ouvi-las e é muito bom. Eu até toco, só que hoje, como tive de trabalhar numa barraca por causa da escola e assim, não pude participar, mas gostava e venho sempre ver, mesmo que não participe. Até é bom para a região e traz muita gente para cá para visitar e tudo. Os imigrantes, etc. Esta concertação da concertina já é muito bom, porque permite aos imigrantes, aos portugueses, sobretudo os transmontanos, de reunirmos aqui neste dia muito bom, a ouvir as nossas músicas tradicionais. E pronto, os imigrantes também gostam de estarem aqui, é uma boa coisa que vocês fazem. Era bom ser, até mesmo no dia da festa de Nossa Senhora da Piedade, no domingo, que tocassem lá também uns grupos. Era bom que vocês de outra hora também, porque só concentra tudo no mesmo dia
pronto, às vezes as pessoas não podem cá vir ou não caem na boa hora. Muitos dos presentes, atraídos por familiares e amigos que participam na concentração, ficam deliciados e admirados com o talento que no palco passaram durante esta tarde tropical de quarta-feira. Achar bonito é um evento que fica bem, com a malta de Montalegre e com os imigrantes daqui também. Acho que é um dia muito especial para Montalegre. Trouxe os Lordes, que tenho aí o meu filho e os amigos dele, e é pronto, já como eu disse há um bocado, fica bem e é um bonito exemplo para a festa de Montalegre. Ora bem, já é o quinto ou sexto ano que venho, a minha filha é aluna do Simão, em Paris, e ele todos já nos convida para virem aqui tocar e para mostrarem o que eles aprendem. Eu gosto porque eu sou minhoto, sou da terra das concertinas, venho de Arcos Valdevez e adoro as concertinas. Por causa disso. Até tinha duas, mas uma desistiu. E uma agora ainda continua e estou todo contente. E que assim continuo. Muitos são os que vêm pela primeira vez assistir a esta grandiosa concentração de concertinas. C'était sympa pour une première fois. C'était vraiment sympa, avec un beau temps. Tout le monde a joué, c'était vraiment agréable. Complètement, c'est la première fois que je viens à Montalegre, très belle région d'ailleurs, où on mange bien en plus, les gens sont très accueillants, nickel. Première fois que je vois ça, ouais, effectivement. Je connaissais une personne qui jouait de l'accordéon... Ça m'a fait plaisir de l'avoir, d'ailleurs. David Teixeira deixa aqui uma mensagem de apreço a todos os imigrantes que, por esta altura, regressam à sua terra natal. Os imigrantes são para nós muito importantes, quer na presença contínua que têm no nosso concelho, também pelo futuro, por aquilo que podem representar de investimento e de retorno ao nosso concelho. Muitos deles têm aqui negócios que vão fazendo em nossa economia concilia funcionar e criar algumas dinâmicas económicas. O mercado da saudade é um mercado apetecível que pode ter maior desenvolvimento e no João, no Fernando, naqueles que nos abandonaram infelizmente no ano passado, a nossa homenagem a todos aqueles que continuam a gostar do nosso concelho e continuam a fazer chegar o nome de Montalegre mais longe. Esta edição prolongou-se pela noite dentro, onde na Praça do Município se realizou um concerto, contou com a presença especial do artista Zezé Fernandes e do seu grupo. Mais um ano que se organizou a concentração de concertinas, que melhora ano após ano, mantendo assim esta tradição viva. Parabéns a todos os participantes pelo ótimo dia que proporcionaram aos presentes, brindando-os com os sons de ritmos agradáveis, hora de ouvir, hora para dançar.